Eu não me apaixonei de uma vez. Foi aos poucos, sem perceber. No começo parecia que tudo fazia sentido. A presença dela organizava o mundo. O riso dela diminuía o peso dos dias. E eu tinha certeza de uma coisa: com ela, eu conseguiria ir longe. A gente cria essas certezas no início. Acredita que amor resolve, que amor protege, que amor sustenta tudo sozinho. E por um tempo, sustenta mesmo. Mas a vida não para ver se a gente está preparado. Ela vem, chega, se impõe. Vieram as responsabilidades, vieram as preocupações, vieram os dias em que eu chegava cansado demais para ser quem eu prometi ser. E ela também mudou. Não porque quis, mas porque a vida exige mudanças. O que antes era leve começou a pesar. O que antes era diálogo começou a virar silêncio. E o silêncio, esse é perigoso, porque ele não faz barulho, mas constrói distância. Eu comecei a guardar coisas, pensamentos, medos, frustrações. Ela também. E sem perceber, a gente começou a conversar menos e a interpretar mais. Começamos a supor, a imaginar intenções que nunca foram ditas. Foi aí que o amor entrou em turbulência. As discussões não eram sobre o que parecia. Não era sobre o tom de voz, não era sobre a hora de chegar. Não era sobre coisas pequenas. Era sobre não se sentir visto, sobre não se sentir escolhido, sobre amar e mesmo assim sentir-se sozinho. Teve dias em que eu pensei seriamente em ir embora. Não por falta de amor, mas por não saber mais como amar daquele jeito. Eu olhava para ela e pensava: em que momento a gente se perdeu? E talvez essa seja a pergunta mais dolorosa do amor, porque ela não tem resposta clara. A gente não se perde de repente, a gente vai se afastando em pequenos descuidos. Palavras que não são ditas, pedidos de ajuda disfarçados de grosseria, carinhos adiados para depois. E o depois nunca chega. Teve uma fase em que a casa estava cheia, mas o clima vazio. A gente dividia o espaço, mas não dividia mais o coração do mesmo jeito. Eu sentia falta dela mesmo estando perto. E isso dói de um jeito difícil de explicar. Foi ali que a separação começou a rondar. Não como decisão, mas como pensamento. Aquele pensamento silencioso que aparece quando tudo cansa. Será que é melhor cada um seguir seu caminho? Eu não cheguei a falar isso em voz alta, mas pensei mais de uma vez. E o mais assustador é perceber que dá medo tanto de ir embora quanto de ficar. O sinal de mudança não veio grande, não veio como milagre. Veio pequeno, veio numa conversa cansada, sem grito, sem defesa. Veio quando, pela primeira vez em muito tempo, a gente parou para ouvir de verdade e não só para responder. Eu ouvi dores que eu nunca tinha escutado. Não porque ela nunca falou, mas porque eu nunca estive realmente disponível. Ela ouviu medos que eu escondia até de mim. Não foi bonito, não foi romântico, mas foi real. Ali eu entendi que reconciliação não é voltar ao começo, é começar diferente. A gente não se resolveu naquele dia. A gente decidiu tentar. E tentar é cansativo, porque exige mudança, exige humildade, exige admitir que o outro não é o problema sozinho. Hoje, a gente ainda está aprendendo. Aprendendo a falar antes de se fechar. Aprendendo a pedir ajuda sem atacar. Aprendendo a amar sem esperar a perfeição. Tem dias bons, tem dias difíceis. E tem dias em que tudo que a gente consegue fazer é não desistir. Mas agora é diferente.
Porque mesmo quando dói, existe conversa. Mesmo quando falha, existe cuidado. Eu não sei dizer como essa história termina. E talvez esse seja o ponto. Amor de verdade não vem com garantia. Vem com decisão diária. E hoje, apesar de tudo, eu ainda escolho ficar. Não porque é fácil, mas porque é verdadeiro. E se você está vivendo algo parecido, talvez essa história não seja só minha. Talvez seja sua também. Depois do silêncio, depois do cansaço, depois das palavras que a gente não soube dizer, fica esse sentimento quieto no peito, pedindo pra não deixar morrer. Não é como antes, não é perfeito, mas é verdade quando você está aqui. Tem marcas no tempo, tem medo no meio, mas ainda é você que eu escolhi. O amor não grita, ele permanece quando tudo pesa e a gente enfraquece. And I'm still choosing you, even when it hurts, even when it's hard. I'm still choosing you, with all my doubts, with all my scars. It's not a promise, it's something real. I'm still choosing you, because this love I feel. Tem dias em que o mundo aperta e a gente quase não se entende, mas quando eu olho nos seus olhos eu lembro porque a gente tenta sempre. Não é sobre não cair, é sobre levantar junto, mesmo cansados, mesmo mudos. And I'm still choosing you, even when words don't come out right. I'm still choosing you, in the middle of another long night. It's not forever said out loud, it's what I do. I'm still choosing you. Maybe love is not the fire, maybe love is staying close when everything inside you is afraid to hold. And I'm still choosing you, not because it's easy to do, but because when the noise is gone, my heart comes back to you.